Olá você, e hoje eu vou mostrar como fazer um pudim muito gostoso. Em uma panela, acrescente 2 colheres de açúcar e leve ao fogo para caramelizar. Meu nome é Rosane Zanrosso e este é o canal Receitas e Mais. Curta o vídeo, se inscreva no canal e se você já é inscrito, como diz a minha tia, um beijão para você. E sobre aquele açúcar derretido e escuro, acrescente o leite e deixe em fogo baixo para pegar a cor e o sabor do caramelo. Em seguida, adicione 5 colheres de açúcar e deixe no fogo até virar uma calda, mexendo sempre. E você não precisa acrescentar água neste açúcar. Depois que o açúcar estiver derretido, você vai caramelizar toda a forma com ele. E você deve tomar muito cuidado porque este açúcar derretido é muito quente. Se você derrubar um pingo no pé, por exemplo, vai fazer um buraco no seu pé. E nem em sonho você pense em experimentar esta calda antes de esfriar. No liquidificador, acrescente 3 ovos, uma caixinha de leite condensado e uma colherinha de chá de rum, essência de rum. Ligue o liquidificador e misture tudo. Acrescente aquele leite que foi misturado ao caramelo. São 300 ml de leite. E se você quiser fazer um pudim maior, você pode acrescentar 600 ml de leite e 2 colheres de amido de milho. Você vai adicionar esses 600 ml de leite lá no caramelo e o amido de milho junto com os ovos no liquidificador. Isso se você quiser um pudim maior. Aqui nesse pudim foi 300 ml de leite. E você viu aí que eu coloquei na pudinzeira e levei ao fogo em banho-maria. Eu coloquei água até a metade da pudinzeira. Não deve colocar muita água porque poderá entrar água e estragar o pudim. E demorou 20 minutos para ficar cozido. Você pode experimentar com um garfo. Quando estiver firme, está pronto. E deve se desenformar só quando estiver frio. Se a sua pudinzeira não tiver tampa, você pode cobrir com um papel alumínio. E esse pudim é muito, mas muito bom! E então, você assistiu aqui como fazer um pudim muito gostoso. Este é o canal Receitas e Mais. Muito obrigada por me acompanhar até aqui e até amanhã com mais um vídeo.